E aí, galera, mostro para vocês agora o app da semana, é o Levemp. Vou mostrar um pouquinho dele aqui para vocês. Ele custava anteriormente 99 centavos de dólar, né? É disponível para iPad, iPhone e iPod Touch. Ele requer iOS 5.1 ou superior. Esse aqui é o novo quadro para quem não sabe aqui do canal. Nós vamos fazer um review de todo o app da semana. Porque toda, para quem não sabe, toda a quinta-feira a Apple deixa um aplicativo pago de graça, né? Pode ser aplicativo, pode ser game, que nem esse aqui. Nós vamos fazer um review sobre o que é e trazer aqui pro canal. Por isso que o vídeo hoje não saiu um pouco mais cedo. Nós vamos gravar no dia, né? Os outros vídeos a gente pode estar gravando um pouco antes, né? Deixar programado pro YouTube já liberar. E esse aqui então não, a gente tem que esperar a Apple liberar, falar qual que é, pra gente poder gravar. Então vamos aqui. É o seguinte, esse é o vampirinho. Nós temos que alimentar ele batendo nos porcos com o dedo, assim, alimentando ele e alimentando ele, fugindo da multidão que tá atrás. Nós temos que derrubar esses objetos, tipo madeira que tem ali, pra poder criar pontes para ele passar, né? Tem aqui as abóboras que a gente tem que bater pra ele. E pra ele fugir, pra ele se alimentar do sangue dos porcos, aqui a gente tem que bater nos porcos, as abóboras aí pra ele tem que quebrar pra poder fugir, né? Aqui tem as madeiras que a gente tem que bater com o dedo pra ele poder derrubar e fazer pontes. Tem esse bicho que eu esqueci de bater. Tem que bater nele pra senão ele acaba te atrasando e quase é pego. Aqui, esse bicho aqui, ó, você tem que liberar ele pra. Bom, aqui eu cheguei numa parte que eu não tinha ido, a gente tem que passar o dedo pra baixo nele. Aí ele mata também. Vamos lá. Vocês podem ver, é um jogo bem interessante, ó. A gente só comanda com o dedo aqui. A gente tem que pegar as moedas também que temos por aí. E tal. Olha só. Ele pega as moedinhas e você vai fugindo da se for batendo ou perdendo e tal. Ele acaba. Ficando mais devagar e daí a multidão pode acabar te pegando, né? Bom, vamos ver o que tem aqui. Que fedido. Ah, não. Esse aqui é de alho, pelo jeito, nós vamos jogar longe. Pega! Quase. Os porcos de alho, nós vamos jogar. Isso que a gente vai liberando. Eu não joguei muito ele. Então eu não vi muito bem, né? O que que tem? Ih, não consegui derrubar. Ih, agora já fui pego. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do nosso review do app da semana. É um jogo bem, bem divertidinho até. Vale a pena, né? Tá de graça. Você que não baixou, baixa aí na App Store. Ele vai ficar grátis por essa semana até quinta-feira que vem. E é isso aí, galera. Valeu por ter assistido e até o próximo vídeo.